Olá a todos, meu nome é Sara e hoje nossa aula será sobre integrais indefinidas, primitivas de funções. Então vamos considerar como exemplo a função definida dos números reais, cujo contradomínio também é o conjunto dos reais, dada por f de x igual a x ao quadrado. A gente já sabe derivar essa função. Então a derivada dessa função, a f' de x, é 2x, certo? Mas e se eu fizesse uma pergunta oposta? Se eu quisesse saber qual é a função cuja derivada é a minha função f de x igual a x ao quadrado? Então, a pergunta é a seguinte: qual é a função tal que eu derivo ela e a derivada é a função x ao quadrado? Então, por exemplo, se eu considero a função que eu estou denotando por f de x, f maiúsculo, igual a x ao cubo sobre 3, quando eu derivo essa função, o que eu vou ter é 3x ao quadrado sobre 3, e aí eu vou cancelar o x tanto no numerador quanto no denominador, e aí o que eu vou ter é x quadrado. Ou seja, essa função f maiúsculo que eu encontrei, ela é tal que quando eu a derivo, eu tenho a função x ao quadrado, que era a f que eu queria. Então, em geral, o que nós queremos agora? Encontrar uma função f maiúsculo, cuja derivada é uma função conhecida f'. Se essa função f maiúsculo existir, vamos chamá-la de primitiva ou antiderivada da função f. Então, por exemplo, essa função aqui, x ao cubo sobre 3, é uma primitiva da função x ao quadrado. Por quê? Quando eu derivo a função x ao cubo sobre 3, eu tenho a função x ao quadrado. Então, a definição a rigor agora. Uma função f é chamada primitiva da função f' em um intervalo i, se para todo x pertencente ao intervalo i, tivermos a derivada da f maiúsculo igual a f minúsculo. Então, por exemplo, vamos ver alguns exemplos de primitiva agora. Considere a função h de x igual a x mais 7. Eu quero encontrar uma função tal que a derivada dessa função que eu quero encontrar seja x mais 7. Que função é essa? Se eu tomo a função h de x igual a x ao quadrado mais 7x, quando eu derivo essa função aqui, a derivada da soma é a soma das derivadas, né? Então, basta eu derivar este termo e somar com a derivada deste. Quando eu derivo este termo, eu tenho 2x sobre 2. Se eu cancelo 2 no numerador e no denominador, eu tenho x. E a derivada de 7x é 7. Portanto, a derivada dessa função h maiúsculo é exatamente h minúsculo de x. Portanto, h de x é uma primitiva da função h de x. Outro exemplo, considere a função g de x igual a cosseno de x. Se eu tomo a função g de x igual a seno x, a derivada do seno é cosseno, não é? Então, essa função g de x, que é a função seno de x, é uma primitiva da função cosseno, certo? Agora, vamos analisar novamente a função f de x igual a x ao quadrado. Se eu tomo a função f de x igual a x ao cubo sobre 3 mais 20, como a derivada de uma constante qualquer sempre é zero, essa função aqui é uma primitiva da função f de x igual a x ao quadrado. Porque quando eu derivo x ao cubo sobre 3, isso dá 3x ao quadrado sobre 3, eu cancelo 3 no numerador e no denominador, o que eu tenho é x ao quadrado. E a derivada de 20 é zero, porque é uma constante, né? Então, essa função x ao cubo sobre 3 mais 20 é uma primitiva da função x ao quadrado. Se eu considero a função agora g de x igual a x ao cubo sobre 3 menos 72, de novo, a derivada de x ao cubo sobre 3 é x ao quadrado. E a derivada de 72 é zero, porque 72 é uma constante.
Então, quando eu derivo essa g maiúsculo aqui, o que eu tenho é exatamente a minha f de x, que é x ao quadrado. Então, essa função gzão também é uma primitiva de f. Se eu considero a função h de x igual a x ao cubo sobre 3 menos raiz de 43, ela também é uma primitiva da função f, pelos mesmos motivos das funções anteriores. O que está acontecendo? Eu tenho a função x ao cubo sobre 3, que quando eu derivo, dá a função x ao quadrado. Mas eu posso somar a essa função x ao cubo sobre 3 qualquer constante, que essa função final ainda continua sendo uma primitiva da minha função f. Então, o que acontece? Em geral, se a função f maiúsculo é uma primitiva de uma função fzinha, então toda função primitiva de f é da forma g de x igual a f de x mais uma constante. Esse c aqui é uma constante arbitrária. Então, olha, o que vocês precisam perceber? Não existe uma única primitiva para a função x ao quadrado. A f, que é x ao cubo sobre 3 mais 20, é uma primitiva. A g, que é x ao cubo sobre 3 menos 72, é também uma primitiva. A h, que é x ao cubo sobre 3 menos 43, é também uma primitiva. Então, como que estão sendo as primitivas da minha função fzinha? Sempre x ao cubo sobre 3 mais uma constante real. A gente pode analisar isso de uma outra forma. Se f e g são duas primitivas de uma função f, então vai existir uma constante tal que a diferença entre as duas funções primitivas é a constante. Ou seja, duas primitivas de uma mesma função sempre vão diferir de uma constante. Então, agora vamos ver um exemplo. Olha, eu quero encontrar todas as primitivas da função f de x igual a 4x ao cubo mais 7x mais 3. Então, olha, eu vou fazer por partes. Vamos tomar primeiro essa parte aqui da função, 4x ao cubo. Uma primitiva dela é x à quarta, porque quando eu derivo x à quarta, eu tenho 4x ao cubo, certo? Vamos analisar agora a segunda parcela, que é 7x. Uma primitiva da função 7x é 7x ao quadrado sobre 2, porque quando eu derivo 7x ao quadrado sobre 2, fica 2 vezes 7x sobre 2. Eu cancelo 2 com 2, tanto no numerador quanto no denominador, e o que me sobra é 7x. E uma primitiva da função constante igual a 3 é 3x. Por que eu estou falando uma primitiva e não a primitiva? Porque se eu somo uma constante a qualquer uma dessas funções, elas ainda continuam sendo primitivas. Então, é uma primitiva, não a. Então, a derivada da função x à quarta mais 7x ao quadrado sobre 2 mais 3x é exatamente a função f. Olha só o que eu fiz. Separei as funções pela soma, calculei a primitiva de cada uma delas e depois fiz a soma das primitivas. Se eu derivo essa função aqui, lembrando, a derivada da soma é a soma das derivadas. Então, vai ficar 4x ao cubo mais 7x, a derivada dessa parcela aqui é 7x, mais 3, que é exatamente a minha função f. Tá vendo? Então, a derivada dessa função f maiúsculo aqui é exatamente a função f. Então, essa função f maiúscula, ela é uma primitiva da minha função fzinha de x, certo? Mas olha o que o exercício está me pedindo. Está me pedindo para encontrar todas as primitivas da função. Eu não quero uma. Essa f' de x aí é uma, mas eu quero todas. O que eu preciso fazer? Para encontrar todas, basta eu somar uma constante. Lembra do que a gente falou anteriormente? As primitivas de uma função diferem de uma constante. Então, todas as primitivas são da forma x à quarta mais 7x ao quadrado sobre 2 mais 3x mais c,
onde C é uma constante qualquer. Então, isso nos leva a definir o que é uma integral. Então, se f de x é uma primitiva da função f de x, a expressão f de x mais c, onde c é uma constante, é chamada integral indefinida da função f de x e denotada por. Então, a gente vai utilizar esse símbolo aqui para a gente denotar a integral. Então, isso aqui a gente lê da seguinte forma: a integral de f de x dx, certo? Esse símbolo aqui, ele é chamado sinal de integração. A função f é a função que a gente está querendo integrar, que é a função que a gente está procurando a primitiva dela. E esse símbolo aqui dx, ele representa qual é a variável da minha função. Então, como a minha função aqui é f de x, ela depende de x, aparece esse dx aqui do lado. Então, esse dx é para denotar qual é a variável da minha função que eu estou integrando.